Oi, pessoal, bom dia para vocês. Agora já vai dar 15 para 6 da manhã. Minha cozinha já tá a todo vapor, do jeito que eu gosto. Tô preparando aqui café da manhã da Duda, lanche que ela vai levar para a escola, arrumando a marmitinha dela, porque hoje é um dia que ela fica o dia todo fora. Aqui eu tô esquentando o pão de queijo, que na verdade já tá até pronto já. Já que no liquidificador, eu vou fazer um suco de laranja para ela consumir no lanche da tarde ou no almoço, né? Ela vai optar em qual horário que ela quer consumir. Aqui, gente, só tem água e fruta congelada, tá bom? A gente não tem o hábito de adoçar, não. Na verdade, dá a impressão que a gente toma sem açúcar, né? Mas tem o açúcar da fruta aqui, né? A frutose. Ó, deixa eu ver o tanto que tem ali, que a Duda não gosta que enche muito, não. Só mais um pouquinho. Como que eu organizei aqui a alimentação da Duda de hoje? Fiz aqui um suco de abacaxi, que ela vai escolher se come ele junto com o pão de queijo no lanche da escola, ou junto com o almoço, ou junto com o sanduíche que eu preparei ontem, tá? Então, aqui tem um suco de abacaxi, pão de queijo, que é para ela lanchar ou à tarde, ou no lanche da escola. Aqui tem uma marmitinha para ela poder almoçar. Essa marmitinha tá congelada, lá tem lugar, tá? Para ela poder esquentar. E aqui o sanduíche que eu preparei ele, gente, no último vlog, tá? Caso vocês queiram a receita dele, tá no último vlog. Aqui, gente, para ela tomar o café da manhã agora, é dois pãezinhos de queijo e uma vitamina de mamão, banana e leite em pó. Que a Duda gosta, ela tem uma memória afetiva com essa vitamina aqui, de uma época que ela ficou internada muito ruim no hospital e a nutricionista levou para ela. Então, sempre quando ela pede vitamina, ela pede essa. Eu esqueci de mostrar para vocês as vitaminas que a Duda toma na hora do almoço, tá? Aqui tem colina, tem ômega 3, tem vitaminas do complexo B, tá bom? Isso aqui tudo, gente, é pro sistema cognitivo dela, tá? Duda é uma menina que estuda na escola, depois da escola ela vai pro inglês, então assim, ela vai emendando uma coisa na outra, então a cabecinha tem que estar boa. Porém, essa suplementação tem que ser indicada por um nutricionista, tá? É nutricionista que vai saber trabalhar isso aqui com você, tá bom? Eu falei para vocês, gente, que tem que ser sob orientação, que se vocês olharem bem, atrás do ômega 3 vem escrito assim: consumir duas cápsulas ao dia, né? Pelas necessidades e consumo que a Duda já consome durante o dia, eu vi, né, através dos meus cálculos ali, que ela não tem necessidade de tomar dois comprimidos. No caso dela, é um só. Então, assim, tudo tem que ser recomendado, tá? Não é ir achando que, ai, a Maria Eduarda toma, vou comprar pro meu filho também, né? Suplementar de uma forma errada é prejudicial. Sabe por quê? A hipersuplementação também pode causar prejuízo, tá? Na saúde do seu filho. Então, se você acha que seu filho precisa melhorar a alimentação, precisa melhorar o sistema cognitivo, né? Talvez precise de uma suplementação, procure um nutricionista, tá? Que é a forma mais saudável de você fazer a coisa correta, né? Hoje o tempo tá geladinho, gente, aqui fora. Eu olhei aqui no celular, tá 20 graus. Ali no fundo tem uma mata. Olha, a mata não tá nem aparecendo por conta da cerração, né? Acho que é cerração mesmo, é neblina, não entendo muito bem. Coloquei roupa ali para poder bater. E aqui dentro também eu já dei uma ajeitadinha já na louça do café, né? Da minha baguncinha que eu arrumei aqui de manhã, arrumando as marmitas da Duda. E agora eu vou ali pro computador. Hoje não é dia de academia, né? Hoje é dia de descanso, então eu aproveito para poder adiantar bastante ali o meu trabalho no computador. Nossa, agora são 9h30 da manhã, agora que eu parei ali no computador, gente. Na verdade, dei uma pausa, né, para poder vir tomar aqui o meu café da manhã. Tô com apetite, viu? Porque ontem eu não jantei, só comi metade de um sanduíche, então acordei com bastante apetite. Peguei ali aquele pãozinho, levei na fritadeira, ó, é um pão de fermentação natural. Ovos, cafezinho e aqui eu coloquei um pouquinho de iogurte, morango e granola. 1h30, pessoal, da tarde. E agora que eu vou preparar aqui o almoço, porque vocês viram meu café da manhã, né? Foi bem recheado. E tem marmitinha ali, gente, mas como eu vou precisar fazer esse frango aqui, essa sobrecoxa, porque ela vai no sanduíche, eu resolvi preparar ela aqui. Tem arroz e feijão pronto ali também. Não vou gastar minha marmitinha hoje que. Eu tenho um almoço fácil, não. Ó, não lubrifiquei a panela, tá? Porque sobrecoxa tem muita gordura. Então essa gordura vai ser liberada aqui na minha panela. E com a própria gordura da sobrecoxa, né? Eu vou preparar. Essa sobrecoxa eu temperei ela ontem, vocês lembram, né? Com tempero sírio, um pouquinho de maionese e alho.
Tô fazendo uma panela mais alta, porque meu fogão tá limpinho. Hoje eu quero sujar ele o mínimo possível, pra eu depois não ter que limpar, né? Que eu já não tô com muito tempo assim, não. Deixa eu ver como é que tá as coisas aqui na panela. Ó, tá até espirrando, gente, ó. Tá douradinho, tá vendo? Vou virar todos eles aqui. Eu adicionei também um pouquinho de água, tá? Não mostrei, não, mas adicionei já pra poder ir cozinhando. Deixa fritar desse lado. Não inventei moda na cozinha hoje, né? Já tinha arroz, feijão pronto, alface higienizado. Foi só picar ali o alface, o tomate e fazer aqui o nosso franguinho. Marido já chegou pra almoçar. O que você achou do frango, moço? E um tempero diferente. Bom. Bom? Tá com gostinho de canela? Uhum. Tá, né? Mas é enjoativo? Como é que é? Não? Oi, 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 pessoal! Outro dia por aqui. Agora já são 8h36 da manhã. Eu acabei de chegar da academia e do pedal. Gente, eu tô amando, literalmente, ir pedalar. Outro dia eu tava pensando que não é que eu não gosto de fazer atividade física, não. Eu gosto de fazer atividade física. Atividade física me faz bem, me dá energia, melhora o meu humor. O que eu não gosto é de ter que ficar trancada dentro de um ambiente tendo que revezar equipamento com outras pessoas, sabe? Essa sensação de ter que ficar esperando alguém terminar algo pra eu poder fazer me dá meio que uma agonia, porque eu sou uma pessoa muito agitada. O tempo que eu tô lá parada, eu fico pensando assim, nossa, o tempo que eu tô parada aqui, eu poderia estar fazendo tal coisa, sabe? Mas aí, o que que eu tô fazendo? Como eu sei que a musculação, ela é necessária na minha vida, né? Porque eu já vou fazer 40 anos, eu preciso preservar, né, a massa magra que eu tenho, porque é uma massa ativa, é uma massa que vai me ajudar a estar com 60 anos agachando e levantando sem ter queda. Então, a gente precisa preservar a massa magra. Eu pego a bicicleta, que é algo que eu amo, eu coloco ali um podcast. Gosto muito de ouvir, gente, o Thiago Brunet. Inclusive, já li vários livros dele, né? Especialista em pessoas. Nossa, eu amo, sabe? Assim, os podcasts dele. Então, eu coloco o podcast, quando vê, eu já chego ali na academia, paro ali a minha bicicleta. E essa sensação, sabe? Também de ver aquele trânsito todo parado e só eu passando. Isso vai me dando, assim, uma felicidade, sabe? E aí eu entro lá, faço igual hoje, gente, sem mentira, eu demorei 28 minutos fazendo lá os meus exercícios de braço. E o que que eu fiz? Eu peguei aqueles pezinhos, sabe? Que eu não tenho que ficar esperando ninguém terminar nada pra poder pegar. Então foi muito rápido, aí passei no mercado na volta. Eu amo essa sensação, assim, ai meu Deus, peguei água natural. Eu quero água geladinha. E já tomei 1 litro de água e agora eu vou, ó, pra mais 190 ml. Ontem eu nem voltei à tarde, né, porque foi dia de atendimento, eu tive retorno. Gente, eu estive lá na Polônia ontem, vocês acreditam? E o que que eu trouxe do mercado? Ó, vamos lá, trouxe aqui 4 bifes de contrafilé, ó, com corte assim, meio de 2 dedos, né, que eu faço ali bife, corto fatiado, coloco marmita. Agora eu tô tendo que fazer mais marmitas até, porque a Duda também tá precisando levar marmita. Aqui eu tenho músculo bovino, R$28,98 o quilo dele, comprei 1,5, que eu vou fazer até hoje aqui pra gente poder almoçar. Hoje Vitor e Duda vêm almoçar em casa e eu já vou tirar marmita já pra eles poderem levar amanhã. O moço do ovo dessa vez resolveu aparecer, então por mais que eu tenha ovo ali, eu comprei mais uma cartelinha. Comprei cerveja preta, que vai nessa carne que eu vou fazer aqui, que inclusive, gente, já até mostrei vocês, mas eu acho que lá no Instagram, não sei se aqui também, é uma panela tão rápida, tão prática, que a gente não precisa ficar acendendo fogo antes e dando aquela dourada, sabe? Nossa, é uma carne assim, bem coringuinha, pra aqueles dias que você tá corrida, não quer sujar fogão, ainda quer comer algo gostoso. Aí trouxe aqui também mais um mamão, esse mais verdinho. Tomate, cebola, mas o que que eu trouxe aqui? Alface, trouxe isso tudo na bicicleta, gente. Carrego uma mochila, coloco tudo na mochila, essas folhas assim que são mais delicadas, eu carrego na sacola, né? Aí aqui eu trouxe couve, que eu vou fazer aqui hoje no almoço. Trouxe também hortelã, nossa, hortelã para colocar em suco, fica maravilhoso para tomar com hibisco também. Ele é refrescante, então eu trouxe aqui porque a minha sogra acabou com o pezinho dela. E aqui eu tenho cheiro verde, que o cheiro verde aqui na minha região ele é composto por salsinha e cebolinha. Parece que na Bahia também tem coentro, né?
Amo coentro, gente, mas é um pouco difícil, sabe, de encontrar aqui. Eu só encontro quando eu vou lá para os lados do hortifruti. E agora é isso, deixa eu dar uma ajeitadinha em tudo aqui. Não vou tomar meu banho agora, porque eu quero dar uma lavadinha no meu banheiro. Então eu vou ter que segurar um pouco esse suor aqui, porque senão eu tomo banho, lavo o banheiro, vou ter que tomar outro banho de novo. Liguei ali a televisão, coloquei minha panela de pressão para poder funcionar ali com meu feijão, que hoje eu vou fazer tudo fresquinho. Geralmente, gente, quando eu vou montar marmita, eu procuro não colocar, tipo assim, um feijão que já tá pronto, sabe? Eu gosto de fazer tudo fresquinho. E aqui em casa eu cozinho feijão, tipo, um dia sim, outro não, porque aqui em casa a gente gosta de feijão fresquinho, então eu sempre faço pouquinho. Ontem eu encontrei a farinha Molisana, que é uma farinha muito boa também. Ou eu uso ela, ou eu uso a Venturelli. Entre ela e a Venturelli, eu prefiro a Venturelli, mas essa daqui também quebra maior galho. Não sei se eu vou conseguir ir lá na minha mãe. A minha irmã foi com um cruzeiro, tá lá lindíssima, aproveitando a vida. Eu não sei se vai dar tempo dela passar lá no Sam's Club pra mim, mas eu já tô precisando, gente, no Sam's Club. E aqui na minha cidade não tem, né? Geralmente quando eu vou no Sam's Club, é lá onde a minha mãe mora, no Rio. Mas encontrei um pacotinho daquela ali, tô na expectativa que o marido vai ganhar uma folgazinha aí logo após o carnaval pra eu poder ir lá no Sam's Club comprar algumas coisinhas. Peguei iogurte natural, morango, banana, triturei tudo ali e finalizei aqui, ó, com granola. E adicionei também um scoop de whey protein, tá? Pra poder aumentar aqui minha fonte proteica. Esse daqui vai ser meu café da manhã, porque hoje eu não tô com tanto apetite assim não, tá? Eu nem vou transferir ele pra outro lugar não, vou comer aqui no potinho mesmo. E eu acabo deixando de sugestão pra vocês, porque às vezes a gente tem opções no supermercado, né, que tá lá, sabor morango. Quando a indústria adiciona, às vezes, morango, tá, gente? Nem sempre o que tem ali é morango. Às vezes, o que tem ali é um corante natural chamado cochinilha, tá? Que sai, né? Eu acho que vocês já devem ter ouvido falar, sai da bundinha de um inseto para poder colorir o iogurte. Quando ela vai adicionando, por exemplo, morango, banana, quanto mais ingrediente a indústria coloca ali no seu iogurte, mas ela precisa colocar conservante para poder manter aquilo tudo ali e não estragar. Então a gente tendo essa opção de fazer em casa, a gente pega um iogurte que não tem conservante, igual foi o caso aqui, adiciona as frutas da sua preferência, não adoça, que é uma coisa que a indústria faz também, né? E tem a opção aí, ó, de ter um iogurte com frutas, vitaminas, minerais e com nada de conservante, igual é o caso aqui. Eu trouxe minha fruteira aqui pra fora, porque a minha cozinha fica muito quente, né, quando eu tô cozinhando. E coloquei essa telinha nela aqui, ó, né, pra poder não vir mosquinha. Gente, geralmente eu gosto de fazer isso. E passando aqui, eu lembrei que você pode adicionar mamão, você pode adicionar uma maçã, né? Você pode transformar o seu iogurte assim, em vários sabores. Aqui, gente, eu já refoguei aqui o meu feijão, tá? Já temperei, daqui a pouco eu só vou colocar ele pra ferver. E do lado de cá eu vou começar a fazer nossa carne de panela, né? Carne cozida. Ó, pra começar a fazer nossa carne de panela, a gente com o fogo desligado, a gente acrescenta aqui, ó, um fiozinho de azeite, só pra o tempero não... Só pra iniciar aí o processo. Depois eu vou colocar aqui embaixo, ó, uma caminha de cebola, ó, cortada em fatias... finas, né? Olha, gente, fui cortar a cebola roxa, olha só quantos benefícios essa cebola tem. Olha isso, olha a cor que ficou a minha mão. E eu lavei, tá? Isso são antocianinas. Ó, vou acrescentar aqui, sem tempero mesmo, o meu músculo, tá bom? A primeira vez que eu fiz essa carne, eu fiz ela com paleta bovina. Hoje eu vou fazer ela com músculo. Se ela desfiar, melhor ainda. Você serve com um purezinho de batata? Nossa, fica muito bom.
Agora a gente acrescenta aqui uma pimentinha, tudo com fogo desligado ainda, tá? Um mix de pimentinha, o nosso sal. Agora a gente espreme aqui um dentinho de alho. Vamos caprichar aqui nas fatias de tomate. A nossa cebola roxa, mas pode ser cebola branca também. Agora a gente adiciona, aqui tem 355 ml de cerveja preta. Ó, espera ela descer um pouquinho, né? Não precisa adicionar água, tá? Que a nossa carne já vai liberar água já. E agora sim a gente tampa aqui a nossa panela e acende aqui o nosso fogo. A paleta, gente, quando eu fiz da outra vez, eu deixei em torno de 30 minutos, tá? E ela tava cortada um pouco menor. Pode ser que o músculo eu tenha que deixar aqui uns 40 minutos, porque tá cortado de uma forma maior, né? Mas aí a gente vai avaliando e você avalia na sua casa também, tá? Porque tudo depende também da panela, né? Gente, resolvi abaixar o fogo ali. Hoje eu subestimei legal. Na verdade, eu vivo subestimando o tamanho da panela, né? O que é um perigo. Hoje eu falei, quer saber? Vou abaixar o fogo, que daqui a pouco o excesso de água evapora e tudo certo. Piorou a situação de um jeito aqui, ó, que eu desliguei e nem vou ficar aqui na cozinha, não. Vou esperar tudo sair ali. Pior que daqui a meia hora o Vitor tá aqui pra almoçar, ele e a Duda. Ai, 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 eu não tive tempo, gente, de lavar a tampa, reorganizar tudo aqui, limpar, porque eu só tinha 30 minutos. Deixei mais 25 minutos... Ao total, essa carne deve ter ficado aqui uns 30 minutos só, tá? E agora eu tô deixando ali até o Vitor abrir a porta ali. Aí eu empurro a válvula pra lá e acaba de sair o resto do vapor, né? É, às vezes, gente, ter uma panela dessa coloca a gente ainda mais em risco. Porque já sabendo que essa panela ela tem vários pontos de segurança, eu abuso, sabe? E isso não é legal. Então, assim, eu só tirei um pouquinho do caldo e deixei ela aqui de novo. Enquanto isso, eu fui limpando aqui, ó, as peças do fogão, porque não vai ter jeito de passar paninho, não, né? Hoje vai ter que lavar mesmo. E aqui agora, eu tô fervendo o meu feijão e só falta refogar a couve também. Comidinha simples. E ainda bem que eu não inventei muita moda, né? Porque olha só o que, que a panela me fez. Gente, a carne cozinhou. Não sei, vou saber aqui agora. Ó, cozinhou, tá vendo? Por quê? O Vitor abriu a porta agora e eu abri a panela. Então, assim, parece que deu certinho. Ó. Já posso finalizar com cebolinha já. Deixa eu ver como é que ficou o tempero dessa carne, que eu tive que tirar um pouquinho do caldo. Pronto, gente. Agora, ó, é só finalizar aqui com uma salsinha que já tá higienizada, né? Porque eu coloquei ela crua aqui. E uma cebolinha, ó. Tá prontinha a nossa carne. Ai, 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 gente. Fiz aquela carne porque hoje eu não podia ficar tanto tempo na cozinha. E acabou que a carne me deu um trabalho daqueles, né? Mas, ó, finalizei aqui o fogão. Limpei ele todinho. Já tinha começado a limpar ele, né? Antes do meu almoço ficar pronto, porque eu realmente não podia demorar aqui na cozinha, porque eu tô cheia de plano alimentar pra poder fazer ali no computador. Mas olha, limpei tudo aqui, passei aqui um pano nessa parede também, porque hoje infelizmente não deu pra poder lavar, mas ficou limpinho, tá vendo? Agora eu vou ali entrar pro banho, porque só Deus sabe a hora que eu saio desse computador hoje. Música.